Solicito aos vereadores que registrem seus votos. Ao vivo pela TV Câmara Caxias e também através das nossas redes sociais, você acompanha a sessão ordinária dessa terça-feira, dia 3 de julho de 2018. Em votação, projeto de autoria do vereador Alceu Tomé, do PTB, que institui o mercado das pulgas no município de Caxias do Sul. Encerrado o registro dos votos. Vereador Renato Oliveira vota favorável. Encerrada a votação. Projeto de lei número 61/2017, aprovado por unanimidade, com ausência do vereador Edson da Rosa. O vereador Felipe Grêmio Maier está em representação em evento na Escola Estadual Nova Roma.